As seguidoras que me seguem, as quais eu converso aqui no Instagram, responderam que é dependendo do jeito que fala. Fico feliz. Isso significa que nós somos feministas, sabemos exatamente quais são os nossos direitos, porque cumprimos com os nossos deveres, mas ainda a gente tem um negócio dentro da gente chamado gentileza, né? E gentileza gera gentileza. Então, um sorriso, uma doçura, uma palavra gentil, carinhosa, um elogio, né? Chega bem. Eu adorei, eu princesa. Não, você tá bonita assim. Quando eu perguntei se eu ia tirar o relógio. Que bom, meninas. Vejo que, pelo menos as pessoas que são importantes pra mim, as que eu dou ouvidos, pensam como eu. E que a gentileza ainda segue imperando. Lá vou eu pra minha viagem. Que Deus me leve, que Deus me traga.